Fala aí, galera, beleza? Seguinte, em diversos vídeos do meu canal eu apareço aqui nesse servidor de skins, dando uma analisada em algumas skins aqui dentro do CSGO. Porque vamos combinar, é meio limitado você ficar aqui vendo apenas a skin na página de inspect, tá ligado? Às vezes você quer um pouquinho mais, quer uma realidade um pouco aumentada, e aí você pode ter essa skin dentro do servidor de graça. O IP pra entrar no servidor que eu utilizo eu vou deixar na descrição, tá? É só você vir aqui no CS, digitar connect espaço UIP, e aí você vem aqui no server do OnePixel. É o melhor server pra inspecionar skins aí nos dias de hoje. Inclusive, se você entrar aqui, às vezes pode ser que eu esteja aqui no server dando uma olhada em algumas skins. Eu tenho também meu servidorzinho privado, mas eu gosto daqui porque também tem pessoas andando pra lá pra cá, então eu não me sinto forever alone. E aí, pra você gerar uma skin dentro do server, é muito fácil. Vou pegar como exemplo aqui essa Alp Dragon Lore 4 by Powers, que tá no inventário do Simple, tá? Em vez de clicar pra examinar ela dentro do jogo, você clica com o botão direito e copia esse link. E voltando aqui no servidor, é só você abrir o chat, digitar exclamação e espaço, colar o link de inspecionar a skin, que é esse link gigantesco aqui que a Valve gera, enter. Pronto, você cria qualquer skin que você quiser aqui na sua frente. Com o comandinho CL, Draw Only, Death Note, isso fica ainda mais top, porque esconde o hub do CS, né? Você pode dar uma analisada aqui bem mais top na skin, recarregar, inspecionar. É muito top mesmo ter basicamente qualquer skin do CSGO, e até as que não existem, que eu vou ensinar mais pra frente no vídeo. Parem, parem, o sacrifício por skins caríssimos já não vale a pena. Agora temos o K-Drop. Boa! Ah, ah, ah! K-Drop, skin caro é mais simples do que pensas. Agora, algo que eu vou ensinar também aqui que vale a pena vocês aprenderem. O Simple tava com uma faca esses dias, que era uma Nomad Knife, mas ele não tá mais com essa faca no inventário dele. Então, pra encontrar qualquer item que existe no CSGO, eu uso esse site aqui que chama Float Database, ou então csgofloat.com, e aí eu coloco aqui a faca, no caso é uma Nomad Knife Case Hardened Pattern 577, essa daqui é a faca que tava no inventário do Simple. Vindo aqui, eu simplesmente copio o inspect link, volto aqui no server e colo esse link com o comando exclamação e antes do inspect link, e pronto, tô com a Nomad Knife que o Simple tava utilizando. Consigo achar literalmente qualquer skin que já foi dropada no CSGO aqui nessa database. Vou pegar aqui, por exemplo, a Karambit 387 e faca insana, essa faquinha aqui que vale aproximadamente 2 milhões de dólares. Muito top, mano. E tem mais, galera. Existe uma forma de gerar aqui no servidor skins que não foram lançadas ainda no CSGO. Vem comigo que eu vou mostrar pra vocês. Pra criar qualquer skin, eu uso esse site aqui que é o Bro Skins. Venho aqui na página de Craft e, por exemplo, vou criar a AK Nightwish com 4 Titans, que talvez possa acontecer logo menos. Eu sei que a AK Nightwish é uma skin que já foi inventada, já foi lançada e tal, mas logo depois de mostrar essa AK, eu vou mostrar como é que faz uma skin que nem existe no CS ainda, tá? Peguei aqui o link pra gerar a AK Nightwish, já que esses dias os caras craftaram uma AK Nightwish com 4 dignitas, né? Então, ó, ele me gerou ali um comando exclamação gen e vários números na frente, que basicamente vai trazer aqui pra mim, dentro do jogo, como seria a nova AK Nightwish com o craft aí de 4 Titans holográficos. Ficou insana demais, diga-se de passagem, cê tá doido? E agora vamos pro segredinho que eu guardei aqui no fim do vídeo. Por exemplo, temos aqui uma Skeleton Knife Phase. A gente pode gerar ela dentro do server, obviamente, mas ainda não foi lançada a Skeleton Knife Doppler. Mas eu achei já um jeito de criar essa faca dentro do servidor. Vou copiar aqui o inspect link dessa phase que eu acabei de olhar. Vou vir aqui na página de screenshot do Bro Skins e vou colar esse endereço. Ela vai gerar aqui pra mim links com screenshot da faca e também vai gerar aqui pra mim um comando exclamação gen, que é o mesmo esquema da AK. Se eu chegar aqui e colar no chat, vai gerar pra mim aí a faca que eu escolhi. Mas dá pra gente fazer mais uma coisa, mano. Eu colei aqui já uma baioneta Ruby e também tem um comando pra gerar ela dentro do server. E eu reparo uma parada, tá? Essa baioneta aqui, ela tem o ID 500, ou seja, o número 500 representa a faca baioneta dentro do CSGO, enquanto que a Skeleton é representada pelo número 525. Ou seja, se eu chegar aqui no servidor e trocar esse 500 pra 525, a gente tem uma faca que ainda não foi lançada no CS, que é a Skeleton Knife Ruby. Eu posso fazer a mesma coisa com a Emerald e com a Safira. É muito fácil, se liga. Temos aqui uma Skeleton Emerald, mano. Que da hora poder jogar com uma faca que não foi lançada ainda. Vou fazer o mesmo aqui com a Safira. O melhor, você não precisa ter um server privado, você não precisa saber nada sobre plugins de servers de CSGO e tal. Você pode simplesmente vir aqui e testar as faquinhas. Descobri o ID da Nomad, que é 521. E vou fazer a mesma parada aqui, mano. Vou gerar uma Nomad Knife Doppler. Olha só a Ruby como é que fica. Sensacional. Olha só
A Nomad Emerald, top, hein, mano? Achei a mais da hora entre elas. E pra terminar, olha só, a Nomad Safira. Nossa, essa tá enjoada. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado das dicas. Eu acho que é muito, muito legal poder transformar algumas skins aqui de CSGO, ver como é que seria com os crafts, né, com os adesivos aplicados, ver como é que seriam aí facas que ainda não existem. E também analisar skins de qualquer pessoa. Você pode simplesmente chegar no inventário do seu amigo, copiar o link da skin dele e gerar aqui dentro desse server. Eu fiz esses dias atrás um vídeo falando aí da Nightwish com 4 Eudignitas que foi craftada. Vale a pena conferir. Clica aí no vídeo indicado e a gente se vê lá. Falou!